Alô, meu povo! Tá tudo certo por aí? Falei, vê se tu sai entendendo. Cadê o povo lindo do nosso Brasil? Então, gente, já estamos aqui prontinho. A todo vapor! A todo vapor! Para tentar proporcionar a vocês mais um momento de felicidade e alegria. Né, Val? É isso. Eu tô de fone de ouvido aqui porque eu quero escutar hoje as coisas aqui. Então, é por essa razão. E aí, o Val, esqueci de uma coisa. Pega para mim aquele quadro lá. Então, gente, hoje, ó, não risquei nada ainda porque senão vai estragar a surpresa, né? Eu vou continuar hoje contando aqui a história. Nossa, o carro barulhando. Continuar contando essa história aqui, ó.
Então, para quem não viu a outra live passada, né? A live está aí. Essa pessoa que terminou aqui, né? Essa pessoa plantou tudo, as coisas aqui nesse vale aqui, reflorestou com frutas, né? Depois ele ficava aqui recebendo os pastos, vendo o pastor comer, as comidas. De vez em quando ele saía com violão célebre, porque ele tinha bastante instrumento, tocava aqui para os passarinhos e tal. Mas aí, eu vou esperar a Valdilene ler os comentários, né? Enquanto a Valdilene vai lendo os comentários, eu vou já colocando as tintas na paleta aqui, né? E aí, nós passamos dessa etapa para essa aqui, essa tela aqui. Vai ser um outro cenário. Inclusive, vai ser lindo. Tomara que eu consiga dar conta de fazer hoje. Então, Val, manda ver aí. Quantos? Sueli Oliveiras, boa noite. Wagner Uteiro, já estou por aqui no aguardo da pintura e Rapaz. história de hoje. Boa noite, Sueli, boa noite, Wagner. Nicole Desenho, cheguei, Zé, sou sua fã. Você fez curso de desenho? Fiz nada. Ah, eu fiz sim, mas eu falo que nem fiz. Porque o que aprendi, onde aprendi mesmo foi fazendo, curioso, fuçando, experimentando, né? Foi Raquel assim. Silva. Ah, tá, fala. Não, já falei. Foi assim que eu aprendi. Raquel Silva, estou esperando mais uma maravilha de pintura. Já dei o meu joinha. Vocês são uns amores. Obrigada, Raquel. Isadão de Gaspar. Boa noite, Val. Ao mestre com carinho, aguardando a live no celular, pois estou chegando de viagem. Boa noite, Isa. Anselmo Nil, boa noite, Zé Ival. Estou aqui a postos. Olha Boa só. noite, Anselmo, Boa que noite, bom. amigo. Com certeza será um show ao vivo acompanhado de história. Isso Pois mesmo. é. Isso mesmo, acompanhar de história. E a história é linda. Tem um final bonito. Tem até romance nessa história. Só que eu vou contando ela e vou pintando as cenas aqui, né? Ângel Silva, boa noite, professores. Boa noite, Wagner. Já vai começar o show do Zé. Pois Linda. é, Wagner. Linda atriz, boa noite, mestre Ivalzinha. Boa noite. Antônio Carlos Paiva, boa noite a todos. Naí Santana, boa noite, professora. Ansiosa pela aula e pela história também. Joalice Joinha, boa noite, Val e Zé Arantes. Maria Esther, oi. Joinha já deu like dela, obrigada. Ângel Silva, já dei meu joinha também. Sada Saber, boa noite, Zé Arantes e Val e a todos da live. Boa noite, gente. Assisti mais uma maravilha do Zé Arantes. Reginaldo da Rocha, boa noite, Zé, boa noite, Val, boa noite. Domingo Salve, boa noite Zé e Val, já dei meu like, agora é só esperar a bela obra de arte iniciar. É isso Obrigada. mesmo. Celeste Paz, boa noite artista abençoado, boa noite querida Val, boa noite a todos que amam esta arte. Boa noite Celeste. Valdete Genuíno, boa noite para todos, boa noite. Anderson Pimentel, boa noite, Zé Ival e a todos da família da arte. Beijos e abraços. Beijos e abraços, Anderson. Obrigada. Luzia Fonseca, olá, boa noite, pessoal. Boa noite, Luzia. Boa Ada, noite, boa Luzia. Boa noite a noite. todos. Giovanni Viegas, boa noite a todos os presentes na live. Ô, Giovanni, depois me chama no WhatsApp. Cristina Pena, boa noite, amigos. Lindos são vocês. Fátima Maria, boa noite a todos. Ótima noite a todos. Obrigada. José Carlos, boa noite. Um ótimo trabalho. Obrigado, José Carlos, charado Zé aqui. Maria do Carmo, boa noite, mestres. Boa noite. Aldete Cândido, boa noite. Maria de Lourdes. Oi, professor, boa noite. Elisete de Paula Toledo, boa noite. Vamos para mais uma obra linda. Isso aí mesmo. Emerson José da Eu já vou Silva, passando boa uma tinta noite. aqui.
Bonito, Mato Grosso do Sul. Boa noite, boa querido. Noite. Bonito. Deve ser bonito, né, Neval? É. Edinalva Vieira, boa noite, Zé Ival. Cheguei agora. Nós também. Linda Macedo Artes Val, até que enfim vou conseguir assistir uma live ao vivo do Zé hoje. Um abraço para vocês. Que bom. E vai ser uma primeira de muitas. Certeza. Que bom. Gilney Hangs Garcia, boa noite, meus artistas. Tá muito surreal. De lindo. Estou agora pintando uns golfinhos em alto mar. Que lindo, que legal. Sueli. É, Georgem, boa noite, sou de Placas, Pará, amo ver essas belezuras, Deus vos abençoe. Amém, querida, você também. Gilberto Fernandes, boa noite, Val, boa noite, mestre, estou no trabalho, mas junto com vocês, abraço, saúde, paz e sucesso. Amém. Amém. Esté Moreira, boa noite, Val e Zé e a todos. Boa noite, Esté. Baldo, boa noite a todos. São Paulo, boa noite, querida. Dova Klim, boa noite. Adoro as histórias do Zé. Tereza Isabel Banchi, boa noite, Zé e Val, e a todos da live. Berenice Pereira, boa noite, Zé e Val. Professores abençoados, que linda pintura e história. Gratidão, amo vocês. Beijinhos, querida. A hora que você for falar aí, começar, eu paro. Tá, não, pode falar, pode ler, né? Eu só vou fazer uma basezinha aqui, não tem nada de... Ah, Maroca Rodrigues, boa noite, Zé e Valzita, boa noite, família das pintanças. Mais uma tela maravilhosa, casal feliz e abençoado, amém. Alexandre Saldan, boa noite ao casal, boa noite, Alexandre. Boa noite, Alexandre. Tereza Isabel Bush, romance, ulalá. Joinha, um professor, boa noite, professor. Joanice, boa noite, professor Ival. Viu? Bem rapidinho aqui. Olha, gente, eu vou colocar um fundão escuro aqui, mas não se assuste não, que é só uma base. Depois eu vou clarear. E esse fundão aqui, eu vou colocar com a tinta acrílica, porque depois eu vou vir com tinta óleo por cima. É que eu quero fazer um efeito aqui. Pronto, pode fazer. Alvani Freitas, boa noite, Zé, e boa noite, Val. Boa noite, querida. Tânia Cantinho Binatti, boa noite, Val e Zé. Mais uma aula que será maravilhosa. Boa noite a todos. Boa noite. Luciano Faustino, boa noite. Timbaúba, Pernambuco, acompanhando. Obrigada. Obrigado, Reginaldo, gente. Galvão, boa noite, Zé. Parimirim, Rio Grande do Norte. Não, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Um abraço, Reinaldo. Alvani Freitas, boa noite, galera. Marisa Gartner, boa noite, Val e Zé e todos. Matheus Moran Mendes, boa noite, Val e Zé. Já estou ligado nessa live. José Carlos, você está desenhando com o quê? Estou passando tinta acrílica, eu tô só esboçando aqui. Né, vai, a tinta. Eu fazendo uma base aqui, daqui a pouco eu vou começar a explicar, a hora que eu começar a pintar mesmo. Jorge Prasto Silva, boa noite a todos. Márcia Helena, boa noite, Zé e Val, abraços para vocês. Paulo de Oliveira, beijos, Val e Zé, boa noite, estou na espera dessa aula. A tia Paula? Que promete ser maravilhosa. Ai, que bom que você está aqui, querida. É mesmo, a gente já estava com saudade, né? Lauriano Rodrigues, boa noite, Zé Ival, bom trabalho para vocês, obrigada. Norma Crespo, boa noite, mestre, estou ansiosa pela aula, Val, boa noite, te amo, Floripa. Beijo, minha linda, obrigada pelo carinho. Fátima Carreira, boa noite, amigos, queridos, beijo grande para você também. Dilma Artes, bordados e costuras criativas. Boa noite, boa noite. Antônio José, boa noite a todos aqui junto com o amigo dos pincéis, a sua grande companheira Val, cheiro para vocês. Obrigado, Antônio José. Obrigada, Antônio José. Romeu Paixão, boa noite, casal. Dorcas Rodrigues, boa noite, amigos queridos.
Boa Deus noite, abençoe. Doc. Amém. Boa noite a todos. Lúcia Romani, boa noite. Zé Ival. Edna Lúcia, boa noite, professores amados. Alvani Freitas. Val sempre promete, mas continua me chamando de ela, o Val. Que é isso, Val? Alvani. É que eu tenho várias colegas com esse nome. Desculpa. Olha lá, gente, chamando os outros. Os outros. Eu estou fazendo aqui, gente, uma base só. Não é nada de interessante aqui por enquanto. Mas daqui a pouco eu já vou começar a fazer os detalhes. Daí eu vou explicando para vocês. Já leu tudo aí, Val? Uhum. Então, gente, olha. Como vocês estão na expectativa que eu vou contar histórias, então é o seguinte. Como eu mostrei na tela lá, né, naquela outra tela, aquela pessoa que fez tudo aquilo que plantou. Obrigada, Antônio José. Plantou as frutas e tal. Ele morava naquela casinha lá, né? Que é essa casinha aqui que eu vou mostrar de novo. Ó. Porque tem gente que às vezes está vendo agora. Essa aqui foi a primeira história, quer dizer, a primeira parte, né? Capítulo da história, né? Ele ficou feliz da vida morando nesse lugar lindo, maravilhoso, contemplando a natureza. Ele era muito apaixonado pela natureza e por música. E ele ficava aqui nesse lugar alto, aqui cantando para os passarinhos, pelo nascer do sol. E os passarinhos eram tudo mansinho, vinham, comiam na mão dele, ele ficava sentado contemplando, né? Eu contei toda a história que está lá. E aí um certo dia ele desceu. Ele já conhecia, era muito grande essa região aqui. Ele desceu aqui embaixo, aqui onde tinha o rio, né? Que ele regenerou por causa das plantações e tal. Ele desceu lá embaixo e começou a andar por lá. E aí, gente, nessas andanças lá, explorando a natureza, né, Val? Sobre os cantares dos pássaros, né, Val? Uhum. Inclusive, né, vamos colocar os cantares dos pássaros aí. Bota os passarinhos para cantar. Fátima Martins. Boa noite, meus amigos. Ótimo trabalho para vocês. Grande abraço. Eduardo Figueiredo, boa noite, Val e Zé, abraços e beijos, meus mestres, aqui de Saquarema, Rio de Janeiro. É, Irene Garvão, boa noite, Val e Zé, e vamos assistir a pintura. Luciana Santos, boa noite, Val e Zé Arantes, boa noite a todos. Deixa eu ver se teu microfone está saindo. Agora eu não vou mais esquecer, Alvani. Ângela Regina, boa noite, Val e Zé, e a todos. Madalena Fragoso, boa noite, Val e Zé, vai dar show de arte. Obrigada. Maneca Araújo, a base e o pilar da pintura. Ô, amigo, boa noite. Obrigado, Maneco. Boa noite, Maria Vian. Pessoas maravilhosas, cheia de gente maravilhosa aqui no nosso espaço. Isso é muito Nancy bom. Nancy Tavares. Amados, que gostoso uma aula de pintura com história. Então, gente, ele estava andando. A hora que você terminar, você pode falar. Terminei. Ele estava andando, né, nessa região aí, né, onde tinha bastante natureza, inclusive a natureza que ele mesmo reconstituiu, né? Ele era um ser humano, assim, muito bom, muito, assim... É, sensível, então ele prestava atenção nos detalhes da natureza, os passarinhos, para ele era aquele som sublime, né? Esses cantares, né? Os passarinhos gorjeando, né, Val? Gorjeando, que fala, Val? Uhum. Você que é professor de português? Então, para ele, isso aí era como se fosse uma música celestial. Como eu falei, ele vivia vendendo as frutas, né? Então ele levava, colhia as frutas, ele levava, então ele tinha muito tempo. E andando nessa região, nessa baixada onde tinha um rio, né? Ele acabou encontrando um lugar muito legal, assim, uma espécie de uma gruta, assim, sabe? Uma coisa muito, assim, imponente, aquela fenda, né? Bonita, assim. Ele falou assim... Poxa, eu vou entrar aí dentro para ver como é que é, né?
Então, eu vou fazer aqui agora a gruta, né? Eu vou pintar uma gruta. Então, aparentemente, depois no final vocês vão vai ter uma surpresa, vai ter um complemento a mais aqui. Por isso que eu estou fazendo com acrílico essa base aqui, porque esse complemento eu quero fazer em cima de alguma coisa seco, né? E se eu fizer com uma outra coisa, não vai secar. Então, ele entrou, ele viu um lugar maravilhoso que ele não tinha, não conhecia ainda. E ele, embora ele fosse o dono daquele terreno, né? Ele fosse ali quer dizer, ele já tivesse andado por toda aquela região, esse lugar assim, exclusivo que ele ainda não conhecia. Aí, eu vou pintar a gruta agora, depois eu vou contar as coisas que aconteceram dentro dessa gruta, né? Lembrando vocês, gente, que essa história, ela é longa. Não é essa tela que ainda não vai ser o fim da história, não. Mas vai render muitas, muitas histórias. Muitas telas, quer dizer, a história... A história se desenrola nesse pedaço aqui, depois vai para um outro lugar. Vai acontecer coisas e coisas aqui. E para vocês já não ficarem assim, muito decepcionados, assim, né? Porque as pessoas veem, nossa, tá triste. Vai ter um final lindo, maravilhoso. Vai ter até um romance aqui nessa história. E o final vai ser uma surpresa também. É um suspense. Aquela história que eu fiz do manicômio, né? Então, vai ser daquele jeito. Alguém tá falando que o som não tá saindo, é verdade mesmo, gente? Josafá Oliveira, o som não está saindo. Vê aí no teu celular. Tá dando certo aí, Maneco? Obrigado, Maneco, pelo superchat. Obrigado, Antônio José, também. Vê aí se tá saindo, Val. Tá saindo, sim, né? Tá, aumenta aí o volume do teu celular ou da tua televisão. Olha se a minha voz tá saindo aí. Que às vezes aqui tá muito baixo. Minha voz tá saindo? Tá. Tá? Tá. Então, gente, então o problema não é aqui, é aí. Então, gente, vai ter bastante novidade nessa história. Inclusive eu vou pôr num livro isso aí, viu? Eu vou narrar essa história, vou gravar e ir pra frente aí. Agora eu tô muito apurado de serviço, não tá dando. E pra vocês terem uma ideia, eu fiquei a semana toda dormindo no outro dia, né, Val? Preparando pra vocês esse conteúdo. O pessoal tá falando que tá ótimo o som. A gente testou aqui, tava tudo certinho. Provavelmente lá, né, Val, com ele, né, que não tá dando certo. Mas olha, gente, vê aí o volume do celular. Vai ter momentos, assim, momentos muito, muito que vai atiçar a sensibilidade das pessoas sensíveis. Vai ter momentos assim, como que fala? É muito emocionante. Porém, o final vai ser lindo. Então, vocês se preparem. Olha, gente, eu tô fazendo aqui uma base, né? Com tinta acrílica, esse ponto aqui. Mas eu vou vir com tinta óleo por cima. O que eu quero fazer aqui exige esse tipo de coisa aqui para mim poder fazer hoje. Né? Senão eu teria que esperar secar e tal. Então, eu vou fazer aqui uma gruta. A pintura vai ser uma gruta. Mas só que vai ter coisas dentro da gruta, né? Uma gruta bonita com raios do sol entrando, vai ser uma pintura. Quer dizer, eu estou pretendendo, né, gente? Não fiz ainda. Você sabe que é ao vivo, né, Val? Ao vivo, tudo pode acontecer. Então, eu vou explicar para vocês aqui agora como é que faz isso que eu quero fazer. Eu quero que seque logo isso aqui. Então, eu vou tirar o excesso aqui. Ó, eu vou fazer um raio entrando aqui. E para fazer esse raio, a gente tem que fazer em cima de uma superfície seca, gente.
Ou então fazer com tinta óleo e esperar secar, né? Mas nós não podemos, eu não posso deixar isso para depois. Então, antes de fazer esse raio, vamos fazer aqui os detalhes. Ó, pretendendo fazer um raio. Isso aqui uma fenda que tem, né? Onde vai entrar a luminosidade. Então, gente, é evidentemente que é onde vai entrar a luminosidade, vai clarear todas, né, as bordas aqui, né, as vegetações que estão lá. Isso daqui é um paredão de pedra, mas com vegetações. Eu vou detalhar mais aqui. E eu vou explicar aqui como se faz pedras, né? Vamos fazer muita pedra aqui. Então, eu fiquei aí produzindo aí um monte de coisas, porque vai ter muita coisa aqui para vocês ouvir, que eu criei aí. Coisas. Eu vou fazer aqui agora uma base pedra. Ó, verde com vermelho dá o marrom, gente. Aí eu vou pôr um pouco de amarelo para não ficar muito. E vou fazer aqui, sugerir aqui, ó, umas pedras. Porque é uma fenda, gente. É uma fenda. Fenda. Só que daí tem luz. Então, ó, aqui é um paredão de pedra com um pouco de vegetações, né? Aqui, então, muita vegetação. Paredão de pedra também, né? Então a gente coloca uma cor de pedra primeiro, né? Primeiro a gente faz um fundo escuro, uma base escura, né? Depois a gente vem colocando os detalhes assim, com a cor de pedra, né? Uma cor marrom, que na verdade é o vermelho e o verde. E esse verde, que lembrando que esse verde aqui eu fiz com amarelo e preto, porque eu não queria um verde comum, verde, verdão bandeira. Eu quero um verde. Verde oliva. Um verde assim bonito, um verde diferente. Olha. E esse lugar, gente, era cheio de passarinho, era muita vida. Ele trouxe muita vida, porque ele plantou muita árvore, muitas frutas. Então era cheio de passarinho o tempo todo cantando. E para ele era como se fosse música, porque ele era músico, ele gostava de música, ele era apaixonado por música, ele comprava instrumento. A única coisa que ele gastava, a única coisa que ele investia, né, no dinheiro dele, era instrumentos. Ele tinha um violoncelo, né, ele tinha flauta, ele tinha não sei o quê, tinha um monte de coisa. E ele cantava, ele vivia cantando, assim. Inclusive, gente, eu me inspirei assim um pouco em coisas reais, porque eu conheço, não vou falar quem, é parente até meu, ele tem uma viola, inclusive, Val, eu não sei se eu já falei isso para você, ele tem uma viola, agora eu vou entrar em detalhes e outra coisa assim, né? Ele tem uma viola, essa já é coisa real, né? Essa pessoa tem uma viola e ele escreve música. Ele faz, compõe letras musicais assim, e ele nunca mostrou para ninguém. Ele escreve muitas músicas e deixa tudo guardadinho lá. Nunca mostrou para ninguém. Se pede para ele mostrar, ele não mostra, não dá para entender. Aí é um mistério, né? Essa pessoa, né? Ele tem, a gente vê que tem ali o jeito para coisa, tem talento, tem tudo, mas não sei lá o que falta. Ele não mostra para ninguém. Não sei qual é o prazer de fazer assim uma coisa, né, e não mostrar para ninguém. E eu morro de curiosidade, né, de ver. Um dia eu vou tentar ver isso. Então tem histórias assim na vida real que são assim curiosas, né, aqui mesmo na nossa cidade. É, esse não é o conteúdo dessa história aqui, mas são coisas que fez, me inspirou, né, para realizar isso. Aqui na nossa cidade tinha um senhor que ele andava para a rua tocando violino. E ele,
Ele era cego. Ele morava numa casinha, uma xoxinha lá, e ele tocava violino. Mas o interessante não é isso. Quer dizer, ele andava para a cidade toda, para a rua, tocando violino. Já era uma coisa legal, né? Interessante. Mas o mais interessante é que ele mesmo fazia o violino mesmo. Ele mesmo que fazia o violino. E ele andava por aí tudo tocando violino. Eu nunca vi mais ele, não sei se ele ainda está vivo, não sei. Então, também é uma. Isso é uma história. Quem tiver já contado, se tiver algum que vendo essa live aqui, vai confirmar o que eu estou falando. Quem for mais antigo um pouquinho, né? Nós que somos mais velhos, né, irmão? Nós que somos mais velhos um pouco. Ó, gente, agora a luz está entrando pela fenda, então evidentemente ela vai clarear, né, as beiradas do paredão de pedra, né? E eu tô. Estou aqui fazendo esse paredão de pedra, né? Então eu não posso ainda adiantar. A única coisa que eu posso dizer para vocês é que esse aqui é um lugar que essa pessoa descobriu, né? Inclusive, gente, ele entrou aqui dentro. Ele falava assim, né? Ele gritava assim, saía aquela acústica, aquela perfeição, dava aquele eco, né? Aí. Aquele eco bonito, né, que fazia, ficava a voz, né, que ecoava assim nas entranhas dessa fenda, né, misteriosa, bonita aqui. E ele ficava encantado, ele vinha aqui, gente, ele cantava, inclusive, gente. Vocês querem ver ele cantando? Tô quietinha aqui, mas eu tô lendo tudo, tá, gente? Só não tô falando para não atrapalhar Ele a vinha aqui. história. Maior que você quiser ler, você pode ler, Val. Então, gente, ele chegava, ele entrou aqui dentro, ele viu que dava eco, bonito. Daí ele começou a cantar e ele pegou uma pedra e ele batia a pedra assim na outra pedra para fazer para dar o compasso. E ele começou a cantar e eu fiz ele cantando aqui, quer ver? Ele cantava, dava aquele eco bonito. Ele tinha uma voz assim, estrondosa, bonita, assim, sedosa. Só que aí é só ele cantando. Vai ter muitas surpresas aqui, gente, muita surpresa. Ele ficava andando por essas fendas aqui, ó, e cantando. Batia aquela pedrinha para dar um compasso, né? E ele cantava. E ele ficava encantado com essa descoberta que ele fez, né? Todo dia ele estava nessa gruta aqui, cantando, só para ter o prazer de ouvir a voz dele ecoar. Vocês têm que pôr um fone de ouvido para vocês ouvirem direitinho. Eu não posso deixar ele cantar alto, né? Porque senão. E café com leite de nenenzinho na xícara suja de tinta. Só achei essa aqui. Molha a garganta. Quando ele começava a cantar, gente, o passarinho parecia que alvoroçava mais, eles adoravam. Enfim, ele era feliz nesse paraíso, né? Embora ele fosse solitário, né? Ele era feliz da vida, ele ficava ali cantando, ele vinha cantar aqui quando ele podia, né? Nessa gruta aqui. E para ele, na interpretação dele, aqui nessa gruta era uma coisa, era como se fosse um altar. Como se fosse sagrado. Então, ele vinha aqui fazer as orações dele, né? Ele vinha cantar, ele vinha aqui passar o tempo aqui, né? Fazendo coisas boas, né? Aí, o que que aconteceu, gente? Ele ficou encantado com esse efeito que deu na voz dele, né? Por causa da gruta, dar aquele eco, aquela coisa.
Ele falou assim, poxa, eu vou trazer meu violoncelo aqui, vou tocar aqui dentro. Né? Aí ele foi. Ele foi lá na casa dele buscar o violoncelo dele. Então ele começou a tocar violino, ele falou, puxa, que lindo que tá esse lugar aqui. Era o paraíso para ele. Dentro daquela gruta, tocando um violoncelo, gente. Ele foi correndo buscar o violoncelo dele. Toda vez que ele... Aí ele começou a cantar junto. Ele falou, eu vou cantar também, né? Vou tocar e cantar. Obrigada, Adriana. A Sada disse que o som tá perfeito, então tá bom. É. Leite, café, nenenzinho pro povo. Ao som da música do nosso. Escola de Pintura da Fran. Oi, Valzinho e Zé, estou aqui. Que bom! Um beijo! Beijo para vocês todos que chegaram aí. Eu não dei boa noite para o Zé não perder o fio da meada. Vamos. Deixa eu tocar a música agora. Depois nós vamos tocar de novo. Foi várias vezes. Vocês estão vendo, gente? Ele cantava dentro da gruta e tocava violoncelo. Você não tá vendo aí? Não tô escutando nada. Não, você não tá vendo aí? Não, é? Você não tá aparecendo, né? Não. Então, gente, agora pode falar, ó. É, era assim a vida dele. Vinha aqui na gruta cantar, tocar violoncelo. Porque aqui dava a acústica perfeita, aquilo que ele queria. Pode levar os comentários. Já terminou a minha música aqui. Depois eu vou colocar ela de novo para o povo ouvir. Tá alto, Maneco. Mas aqui era para o pessoal ouvir mesmo. Agora já o Zé já finalizou. Oi? Tava alto demais o som? E aqui ele tava tão empolgado que começou a tocar de muito forte. Então, era uma gruta magnífica. Aí o que que acontece, gente? Eu vou pintar esse rapaz tocando violoncelo aqui. Então, eu vou pintar uma das cenas, né, da nossa história. Aqui tinha uma água aqui, ó, bem bonita aqui dentro aqui. Vamos tomar leite de nenenzinho em pó para vocês. Já acho que eu já ofereci, né, Val? Para eles, né? Você não quer, Val? Já tomei.
Boa noite, Vilma Gonçalves. É verdade, Maneco. Fica mais intenso com fone de ouvido. Bete Santos, boa noite, Valizé. O Maneco disse que quer café com leite de nenezinho. Eu gosto com fone de ouvido, acostumei. Fica maravilhoso. Boa noite, Marisa. Eu durmo com meu fonezinho de ouvido do lado, porque às vezes eu fico sem sono na madrugada e eu coloco o fone de ouvido para ouvir minhas coisinhas lá, para não atrapalhar o sono do Zé. Então, gente, às vezes ele cantava junto com o violino, às vezes ele assobiava. Obrigada, Marisa. Oh, errei aqui um negócio. Tá aqui o pano, ó. É tinta óleo, só que ele usou um pouco de acrílica no Não. fundo da tela, né? Eu vou fazer a base com acrílica. Mas só essa base, que depois eu já vou vir com tinta óleo. Nossa, hoje tá parecendo sexta-feira. É, tá um os funkeiros tudo rodando aqui em volta. Vanilda, meu Deus, que lindo. Parabéns. Deus abençoe esse canto dos pássaros. É um encanto. Maneca, música linda. Qual o nome desta música? Essa música eu fiquei a semana toda criando ela. É minha criação. O Zé que fez, Maneco. Adriana Cordeiro, dá uma calma, relaxante. É isso. A ideia é essa, acalmar nosso povo e nos acalmar também. Então, era a vida desse coitado. Ele fica, coitado não, ele era maravilhoso, gente. Era um ser abençoado. Só tinha coisas boas na cabeça dele. Ele vinha aqui cantar, só que ele morava sozinho, ele era solitário, gente. Tadinho. Morava sozinho. Fazia tudo, ele tinha esse talento impressionante, com simples suvio, né? E um violoncelo, ele fazia coisas lindas, com a voz. Aí, ele infelizmente, né, ficou lá, um talento perdido, né? Ninguém sabia, né? Esté Moreira disse que parece que a gente está dentro da gruta. Ó, gente, só rela o pincel e passa. Não pode entortar. Tem que ser reto, gente. Tem que ser reto. Fátima Carreiras, essa pessoa é você, professor? Não, não. É. Nossa, olha o efeito aí. Lembrei dos vagalumes do Maneco agora. Maravilhosa a pintura dos vagalumes. Adorei aquilo também. Olha, gente, aí é o seguinte. Esses áudios que eu estou fazendo, essas músicas aqui, depois ela vai ficar lá no Refúgio, no meu canal Refúgio, para vocês baixarem. É grátis. Lá tem muita música para baixar já. Coisas que eu fiz, esse conteúdo que eu estou criando aqui, depois vai gerar um outro conteúdo exclusivo para lá, para outro canal Refúgio. Vamos lá, gente. Se inscrever lá. Então, gente, eu preparei esses troços, esse conteúdo para vocês durante a semana toda. Hamilson Gomes, que lindo, Zé, emocionante. Celeste Paz, sumiu o som, ficou mudo. Mas já voltou, é porque aí tá um pouquinho atrasado.
Shirley, Maneco, todas as músicas do Zé são públicas e gratuitas para baixar. É mesmo. São. Maria Otília, oi Val, oi Zé, me diga, é possível fazer o fundo em tinta acrílica e depois os detalhes em tinta óleo? É, o que não pode, gente, é vocês fazer com tinta óleo e depois fazer acrílico em cima. Não é que não pode, até dá também, mas já é menos aconselhável, né? Porque a tinta base de água, ela tem mais dificuldade de pegar em cima da tinta oleosa. É uma coisa de jogar óleo na água, não combina, não dá certo. Agora, se você jogar uma tinta oleosa em cima da tinta com água seca já, pode sim. Dá tudo certo. Sara Dami, Dome dos Teclados, boa noite. Sara Dias, boa noite, especial esta live com músicas. Lives tão boas que mostra também como criar as cores. Tudo muito bom e obrigada. Olha, de gente, nada. Para vocês fazerem esse reflexo aqui, vocês não podem parar o pincel no meio. E também não pode parar de repente. Vocês têm que ir tirando a mão. Tem que ir tirando a mão. Sabe? Não pode fazer assim, sem tirar a mão, né? Assim, de parar de repente, brusco. Né? Não pode. Agora, gente, eu vou pintar. Depois eu continuo contando mais as histórias para vocês. Tem mais música, gente. Depois aconteceu um negócio tão lindo aqui no final dessa live. Vocês vão se emocionar, eu acho. José Francisco, boa noite, Val e Zé. Maravilha, Piraju, São Paulo. Adriana Cordeiro, aonde vai ficar a música? Oi? Perguntando aonde vai ficar a música. Vai ficar no meu canal Refúgio. Lá tem vai ficar lá para baixar. Vocês podem baixar a música lá. Depois, aí na descrição do vídeo já está o link do canal. É outro canal que eu tenho. Porque depois eu faço de novo esse vídeo, resumindo a história, usando a pintura como a imagem do vídeo, né? E faço monto um outro vídeo e coloco lá. É um outro canal que eu tenho lá, gente, que é para relaxamento, para quem gosta de coisa de paz, tranquilidade. Vai lá. Lá é o lugar para isso. Amanhã vai ter live, Maneco. Fran, vocês estão aí? Giovanni Viegas, está ficando sensacional. Parabéns, amigo Zé. Obrigado. Ó, gente, eu fiz aqui uma bobagem aqui, mas eu fiz o raio. Eu tava tão louco para fazer esse raio que eu nem esperei. Fiz o raio logo, gente. Tinha que esperar. Tinha que fazer os detalhes aqui ainda. Depois eu venho fazendo o raio de novo. Ah, da água, né? Uhum. Ah, tá bom, Maneco. Mas é 8 horas, se tiver lá no teu canal, o pessoal já sabe. Que é, não vai ter, vai ter a live dele amanhã? Ele não tem certeza. A Fran disse que vai ter. Estou preparando a passadeira para amanhã, Valzinha. É isso aí, amiga. Ô, Maneco, faz live lá já. Nós vamos assistir com nossos amigos aí. A live da Fran lá no Facebook, do Maneco no YouTube, amanhã, 8 horas da noite. Bora bolar uma coisa bacana para amanhã também, Maneco. É. Eu assisto, eu deixo os dois, eu deixo o celular num e o outro na da Fran. É, lá em casa a gente liga a televisão, TV, celular, liga lá, tudo. Liga a televisão. Pra assistir os amigos. Ó, gente, luz intensa nas beiradas. Da pedra, né? Opa.
Conforme vai entrando para dentro da gruta aqui, vai diminuindo a intensidade da luz. E aqui só em alguns pontos que vai pegar um pouco de luz. Um pouco menos, né? Então, gente, é assim, é... Tá bom, Maneco. Obrigada, Sara. Ó, a hora que eu terminar de fazer a gruta, que nós vamos fazer o violinista. Aí, a hora que ele estiver aqui... Zé vai fazer o violinista. Violinista solitário. O violinista solitário, gente. Essa arte que eu estou fazendo aqui, ela é maior. Ela é uma tela maior. Depois eu vou fazer aqui. Eu vou cobrir com tinta óleo isso aqui. Se bem que eu estou gostando tanto de pintar com acrílico, que pode até eu deixar. Eu continuar em acrílico mesmo. Sara Dias, adoro pássaros e a música também. Paz e elevação, precisamos muito. A natureza cuida do nosso coração. É verdade. Então, gente, eu tô pintando aqui. Até agora eu tô usando tinta acrílica, mas é tinta acrílica de tela mesmo. Estão gostando, Val? Uhum, sim. Olha, ainda aqui dentro ainda pega um pouco de raio de sol. Então toda parte que está direcionada para a luz, evidentemente, né, vai pegar uma luz. Então a gente vai a alguns lugares, assim, ainda pega, alguns pontos sim pega. Então, gente, eu estou fazendo de novo essa live aqui com história, porque eu fiz uma enquete aí, no, e a 70% e poucos, quase que a maioria, preferiu que fizesse de novo. E como a gente está aqui para fazer as coisas para vocês, né? Então, a gente está fazendo, fazer as coisas que vocês gostam. E agora, gente, eu vou pintar esse violinista e depois eu vou vir aqui fazendo esses acabamentos, né? Pra gente dar uma variada. Agora sim, eu vou começar a mexer com tinta óleo. Depois eu vou, depois que coisar, eu vou refazer praticamente isso aqui com tinta óleo. Porque eu quero que o quadro seja base de óleo. Eu só tô assim fazendo essa etapa aqui com acrílico pra gente dar conta de mostrar pra vocês a obra hoje, né? Então vamos lá, vamos desenhar o violinista. Tô com um violinista aqui, ó, violoncelo aqui. Só que como vocês sabem, né? A luz lá no violoncelo que eu tô vendo, a luz tá vindo de lá, então eu vou ter que mudar. Vou ter que fazer do outro lado. Então vamos lá. Tinta óleo na cabeça, Zé. Ô, Val, pode falar, Val. Pode ler os comentários. Cirlo Francisco, boa noite, que técnica show de bola, vou tentar fazer na minha parede, um abraço. Faz mesmo. E mostra para nós, manda lá no nosso zap. Maria Vian, estou amando, dá uma tranquilidade. Wagneiro, eu bem sei como a natureza é boa, tô aqui na roça. Envolto a tudo isso, agora mesmo vou comer canjica com leite condensado e paçoca de amendoim. Você tudo tá feito no fogão de lenha, assistindo a live. Que legal, Wagneiro. Mas eu garanto que não é leite de amendoim. É maravilhoso essas coisas. Eu garanto que não é leite de nenenzinho. Marisa, boa noite, casal, e a todos da live. Atrasei, mas já dei meu joinha. Nossa, que lindo.
Obrigado, gente. Obrigado, povo. Vocês são maravilhosos. Berenice Pereira Valizé, o nome desta linda tela é A Caverna Encantada? Não, eu não dei nome ainda para ela, mas né, vocês mesmo podem dar o nome, conforme a história aí, ó, que eu estou contando, vocês podem dar um nome para essa tela aqui. Eu não dei nome para essa tela ainda. Amo pode a ser. Música e os pássaros, professor. Você é especial, direto da Irlanda, gratidão. Pode ser assim que seja o a Gruta Encantada, a Gruta Abençoada, sei lá, você, conforme vocês é que vão dar o nome aí. Tá, vamos lá, vamos fazer ele sentado nessa pedra aqui, tocando violino. Eu tô olhando aqui, o que eu quero, deixa eu ver aqui. É a gruta relaxante. Como é que é, Val? O que você acha? Que é? O que você acha que nós devemos dar o nome nessa gruta? Acho que no final da história que a gente vai... A história eu vou colocar associar. O nome, claro, mas assim, a gruta... Ele vai estar sentado aqui. Ele vai estar descalço, porque ele é uma pessoa simples, né? Uma pessoa muito simples. Ele vai estar... Boa noite, Roberto Ferreira. Parabéns pelos 100 mil inscritos. É mesmo, eu estava lá assistindo. Pela homenagem de ontem. Olha, bacana mesmo, gente, bacana. Que bom que você está aqui também, viu? Vamos lá se inscrever para dar 100 e... Quanto que vem outro prêmio, Val? Quantos veio? Quantos mil? Não, é 100 mil inscritos. Tá, mas depois tem mais, né? Tem mais... Mais... YouTube dá assim, cada 100, depois mais não sei o quê, tá. Tem lá uns. O Maneco falou realismo extremo. É, eu acho que é o nome da gruta, eu acho. Wagneiro, Gruta do Eco. É, pode ser. Vocês que vão dar o nome da tela. Lembrando, gente, que essa tela. Ela faz parte de um conteúdo, né? Mas isso não significa que eu não vou vender essa tela aqui. Porque pobre não pode fazer graça, gente. Se fizer graça, já era. Gerson Silva, parabéns, professor Zé Arantes. É Gerson de Itabira, Minas Gerais. Boa noite. Cirlo Francisco, coloca o nome da de Refúgio da Paz. Depois nós vamos ler aí os comentários, nós vamos ver qual que ficou mais bacana e vou colocar, vocês que vão colocar o nome. Vilma Gonçalves, Gruta dos Encantos. Bete Santos, a Gruta da Paz ou a Gruta dos Pássaros, simplesmente linda. Depois eu vou fazer uns pássaros voando aqui. Maria Lúcia, é Gruta dos Reflexos. É, tu tá em criatividade, ó, tá vendo? Ai, cada nome lindo, gente. Ainda vai ter romance, vai que é Gruta dos Amores, Gruta não, dos... Não, o romance não vai ser nessa live que vai aparecer romance. Eu vou fazer mais tela aqui pra contar essa história. Ah. Na outra história, a outra tela final vai ter um romance... E ainda vai ter um final que vocês não fazem ideia. E não fazem ideia. Vai ser que nem aquele lá daquela. É, que nem a primeira live que eu fiz lá, do manicômio. Edna Lúcia, Gruta Encantada. Maria Lúcia, Gruta dos Reflexos. Antônio José, Gruta da Meditação. É, pode Aldete, ser, né? Gruta pode ser. Encantada. A Gruta da Meditação tá um bom nome, porque ele ia para meditar mesmo. Ele ia para cantar, meditar, tocar violino, violoncelo. Aldete Cândido, Gruta Encantada. Nilton Souza, Zé Arantes é um artista completo. Pinta, contador de histórias e ainda compõe música. Esse é o cara. É, o cara não dorme.
Pois é, gente, o problema meu é isso aí. Eu quero fazer tudo, aí não tem tempo, né? Eu tô cheio de serviço. De dia eu não tenho coragem de fazer essas coisas, né? Porque isso aqui é coisa para fazer de noite. Mas aí, de dia eu vou fazer os trabalhos, que eu tô apurado aqui. Então, gente, é fogo, viu? É tosse. Ó, vamos lá, vamos fazer o violinista. Inclusive, enquanto estiver fazendo esse violinista, vocês querem ouvir ele de cantar de novo? Porque depois vai acontecer umas coisas surpreendentes nessa história, gente. Vocês vão terminar, eu vou terminar a live com uma coisa muito linda aqui. Maneco disse, Portal da Luz. Francisco Paulo, boa noite, Valze Arantes. Eu daria o nome de Selva de Pedras para esta tela. Kátia Nunes, que paz, divino, que história, hein, Luciana Ferreira. Luciana Santos Ferreira, Zé Arantes, artista abençoado. Essas lives de histórias, assim, às vezes, durante a live até não dá muita gente, mas depois, na decorrência, é o vídeo mais visualizado que tem aqui. É um dos que tem mais visualização. Nair Santana é artista de mil faces. É, mas não é bem fácil, não tá fácil, não. É difícil. É bom. Então vamos lá, vamos fazer agora aqui o violinista. Ele era simples, né? Tinha uma roupinha simplinha, andava descalço. Mas ele tinha uma voz esplendorosa, de linda, e ele tocava violoncelo e ele gostava de tocar dentro dessa gruta, porque aqui dava aquela ressonância, aquele acabamento na voz que a gente consegue só naqueles estúdio mesmo, sabe? Então, por isso que ele vinha aqui cantar, tocar, né? Cadê o preto? Boa noite, Fúvia. Ada, Gruta dos Desejos. Tereza Banshee. Encanto essa tela. Obrigada, Maria de Lourdes, Gruta da Meditação. Isso eu já falei. Tá bom. Ah, muito nome lindo aí, gente. Nossa, fica difícil de escolher com tanta coisa linda. Ó, vamos lá, vamos pintar o violonista aqui. Lembrando que eu vou fazer assim meio às pressas, né? Porque para dar tempo, né? Depois eu venho fazendo lapidação nesse trabalho. Porque eu tenho que dar conta, né? Maria Oliveira disse que o filho dela é violinista. Ela está amando. Ah, é? Que legal, gente. Maria de Lourdes, Gruta dos Ecos. Fúvia Costa, que tal Gruta da Inspiração? É É, bonito olha também. só, a turma tem cada nome aí que eu não pensei. Rosa Roberta, Portal dos Anjos. Iraci Alves Paiva. Oi, Iraci! Val, fala para o seu Zé, a tela tá lindíssima, mas falta lá no meio do da chegando entre aquelas pedras um. Não, vai ter. Olha, vai ter coisa aqui ainda, gente. Vai ter coisa aqui. Isso aqui é uma live de surpresa mesmo. Que cor que faça a roupa dele, Val? Ele tava com uma roupinha assim. Reginaldo da Rocha, Recanto da Fran. Não, a Fran gosta do lugar mais animado para dançar, né, Você, a amiga? Fran, ele tava tocando aqui. Tava com uma sanfona É um aqui. reggae para nós, né, Fran? A pisadinha. Olha, gente, é a pintura em tela, né? Pintura clássica, essas coisas assim. Ela tem. Não combina, né? Não combina com essas músicas, né? Tá vendo aí, Reggae, Fran? essas coisas aí. Então a gente tem que fazer as coisas mais ou menos baseado, né? No esquema, né? Então lá, o cara tava com uma roupinha, coitado. Ele era pobrinho. Não, pobrinho não, ele era simprinho. Ele tinha ali muita terra. Ele vendia as frutas. Ele tinha dinheiro.
Só que o dinheiro dele, né, como eu falei na live anterior, vocês, quem não assistiu, assiste lá para vocês entenderem direito a história. Ele doava todo o dinheiro dele para instituições de caridade, ele ficava só com o dinheiro suficiente para ele sobreviver ali e comprar os instrumentos. Ele adorava música, ele era músico de nascença. Né? Pena que ele não teve chance na vida, né, coitado, né? Entendi, Iraci. Mas não pode colocar porque não está na história. O que, que era? Ela disse que para você colocar um barco veleiro chegando aí. Não, não. Tem que fazer conforme a nossa história. Linda Macedo, Gruta dos Cânticos. Camila, Aconchego do Sono. Roseni, boa noite, Zé Ival. Cheguei atrasada. Hoje nós não vamos mandar bilhete. Mas já dei meu like. É isso aí, gente. Deixa like pro Zé. Eu sei, Fran. Ai, ai. O Reginaldo também. O que o Reginaldo tá? Que era um lugarzinho pra Fran, esse aí. Porque a Fran não ia ficar muito tempo por ali, não. Essa live aqui é para aquelas pessoas que gostam, né, desse tipo de coisa. Eu não vou fazer só assim, não. Vou fazer todo tipo de live. Faz uma. Inclusive, eu vou fazer uns vídeos, que não é live. Eu coloquei um esses dias atrás. Luciano Faustino, um oásis da inspiração. É, né? Irene Souza, boa noite. Esté Moreira, Gruta da Magia Musical. Bonito também. Eita, gente, vocês estão inspirados mesmo, hein? Eu vou colocar o nome sugerido pelo povo aí. Ele está sentado numa pedra. Muito passarinho. Inclusive, quando ele estava cantando aqui, os passarinhos parece que sabia. Eles vinham ali. Para ouvir ele cantar, eu vou fazer aqui os passarinhos aqui. Sandra Soares, boa noite, professor Ival e a todos. Nancy Tavares, Gruta da Paz. Roberto Ferreira, Gruta do Olhar de Deus. Então, para ele, isso aqui era um altar sagrado, maravilhoso. Ele se sentia no céu aqui. Então é assim, gente, para quem é religioso, é isso que ele sentia. Agora, se a pessoa não gosta, tem gente de todo jeito, né? Pode ser assim, uma magia, pode ser um fenômeno natural, assim, que uma energia da natureza, uma energia assim, superior, vai de vocês, né? Eu prefiro acreditar que era uma coisa divina, né? Por causa da paz que ele transmitia, daquela energia, ele tinha sintonia com a natureza. É por esse motivo que ele estava aqui, né? Sintonia. Depois vai ter um conteúdo aqui daqui a pouco para vocês verem. Daí que vocês vão dar o nome da gruta com mais conhecimento de causa. Como ele era um coitado, né, assim, então ele morava lá sozinho, então provavelmente o cabelo dele era meio grandão, meio espastifado, né? Tá gostando, Val? Sim.
Como não gostar? Pena que você não tá ouvindo, né? Eu devia ter dado no outro fone de ouvido não, pra você. Não, eu vou assistir depois em casa com meu fone de ouvido. Eu não deixo aqui ligado o som aqui pra ouvir ao vivo, porque senão daí interfere no microfone também. Anselmo Nil, Gruta do Zé, Sada Saba, Gruta dos Sonhos, Tânia Cantinho Benatti, Gruta da Inspiração, Iraci Paiva, Gruta dos Louvores. Sonata do Amor, Teresa Bush falou. A Fátima Maria, Gruta da Felicidade. É, tem. Esse nome que vocês podem dar aí. Eu acabamento final mesmo, né? Eu vou dar depois, né? Mas assim eu vou deixar assim bem já. Ele cantava, ele tocava aqui, cantava. Vocês viram que ele estava cantando ele. Inclusive, né, Val, vou colocar ele para cantar de novo. Ele cantou várias vezes. Ele cantava todo dia, gente. Ele tocava violoncelo e cantava. Daí. É, Wagner. É assim mesmo. Tocava violino e cantava, às vezes ele assoviava. Que ferver é esse nessa cidade hoje? Pois é. Aí eu só tava tocando violino, não tava cantando. Você fez você mesmo aí, porque tá igualzinho. Tá sim, se alguém estiver vendo na televisão, vai ver que é o Zé que ele pintou ele mesmo. Cadê a amiga Shirley? E aí, Shirley? O rosto comprido com o nariz comprido. O Zezinho. Só faltou a Carlinha aqui para concordar comigo. Você viu, Esther? Tá igualzinho ele. Que legal, Zé. Você pintou você até que enfim. Coitado do rapaz. Vou fazer pipoca. Merecia isso. Olha, gente, a luz pegava nele.
A Shirley disse: é o Zé. Não, mas eu não quis fazer. Não é, não parece eu, não. Eu sou mais feio. Tá mais bonito pra ser eu, gente. Eu vou enfeiar ele então pra ficar meio parecido comigo. Vai enfiar, se Zé não existe mesmo. Enfeiar ele pra ficar parecido um pouco comigo, então, é. Que é eu? É, você sim. Não, eu. Eu tenho a foto de você mais jovem, um pouquinho. Tá E você igualzinho. vendo isso ainda. Ainda não desistiu, vó? Não desistiu, meu Deus do céu. Cabeludo, Zé tinha tanto cabelo, gente, fazia ficar um bolo de cabelo na cabeça. Tá vendo, gente? Como é que ela sabe pra chamar a gente careca? Sem a gente ter, sem a gente achar brecha para achar ruim. Zé do céu. Agora que vai vir. Olha, a gente vai ter o um romance dessa história. Essa história não vai cair bem depois. O Zé tá contando a história dele aí, ó. Não, não é a minha história. Não, Tô não faz, brincando, mas Zé. não faz o povo pensar. Não é a minha história, gente. Mas tem um pouco de mim também nisso. Eu gosto de música, eu gosto de dessas coisas assim que estimula a sensibilidade da gente. Eu gosto disso. Tanto é que é por causa disso que eu estou fazendo. Oi, Silvio Queiroz, boa noite. Parece, Fran. Que era? A Fran disse que tá parecendo com você mesmo. Mas que coisa, não tá não. Eu sou mais feio. Coitado. O Wagner disse, por isso que ele fica de boina, para ninguém rir da careca dele. Dinalva Terezinha, boa noite. Tereza Isabel, tem que colocar a Val. Eita, Tereza. Não, Tereza, eu já cheguei já no final da história. Eu cheguei já para finalizar a história, sabe? Obrigada, Marilsa. José Carlos, show, hein, Zé? Então, eu vou fazer assim os acabamentos mais minuciosos depois, viu, gente? Não vai dar tempo de fazer tudo aqui, né? Então, eu vou contar a história, pintar. Ah, Fran, tem dia que eu dou risada à toa. Tudo é motivo de rir, né, Zé? Etiane Ferreira, boa noite a todos. Um pouco atrasada, mas já dei meu like. Obrigada. Nossa, hoje a cidade tá um fervo, né, mãe? Aí você deixa as janelas tudo abertas, não sei pra quê. A sorte é que esses nossos microfones aqui, ele dá uma bafada, né? É. Então, nosso violinista já está começando a dar sinal de vida. Mas não é eu não, gente. Se estiver aparecendo, é coincidência, porque eu não estou fazendo eu não.
Nem quero que seja eu, porque eu nem sei tocar violino. Essas músicas que eu faço é tudo de computador, não tem nada a ver com. A única coisa que eu toco aí um pouco é teclado, né? Você toca violão também, Zé? Tá, toca um pouquinho só. Tocar mesmo, de verdade, gente, não é assim não. Agora, no computador, sim, no computador você tem o software, a gente cria ali, a gente tem todas as possibilidades de fazer o que quer. Aí é diferente. Nem que não toque nada, mas se tiver uma noção de harmonia, vai fazer. Heraldo Assísio Ferreira, parabéns, estou adorando, é uma verdadeira arte. Obrigada, Heraldo. Obrigado, gente. Marilza Vocês é que são. Zaratini, ontem na live da Val estava alegre, até a voz estava forte. A minha voz? Tereza Artes, boa, povo, boa noite, povo de Deus, acordei agora. Já me deparo com esta beleza. Um abraço para todos da live. Eita, Tereza! Um abraço também para Acordou você. agora. Já sabe que a noite vai ser um dia. que nem o Zé. Oi, Duvalina, boa noite. Pincelzinho de pelo de Pincel de anjinta. penugem de pena de asa de anjinho, mirim ainda. Lúcia Francisca Val pergunta para o Zé como o violinista chegou nas pedras. Ah, eu tinha bastante jeito de chegar aqui. Inclusive a rasinha aqui, ele podia ter vindo andando. Essa beirada aqui mesmo, ela podia sair por lá. É um lugar cheio de água, mas cheio de pedra, né? Não era um lugar assim tão perigoso, nada. O único perigo que tinha ali é de. Alda Lemos, Nada. Tinha perigo nenhum mesmo. eu vou ler o comentário da Alda Lemos, é. Vê. Alda Lemos, boa noite a todos, Val e Zé Arantes. Você está lindo na sua arte. Mas que coisa, gente. Não é eu isso aqui. O que eu tenho que fazer para os poucos de tá agora? Voando, ai, Tereza Isabel Bosch. Tá respondendo que o homem chegou voando lá nas pedras. Ai, gente, vocês vão me matar de rir hoje. Eu mesmo, se tivesse de vontade de vir tocar violoncelo em cima dessa pedra aqui, ó, eu tinha mil jeitos de eu chegar aqui. Eu descia por corda, eu vinha de barco, eu vinha de andando, eu vinha nadando, eu vinha, pendurava o violoncelo, soltava aqui, depois vinha Bota nadando. o violão. Como Não, não é o se nome desse preocupe com instrumento, isso, Zé? gente. Não se preocupe, que o homem chegou ali de Ele facinho, botou na facinho. cabeça, gente, e foi, para não molhar o. Como é que é o nome do Né? instrumento, Zé? Hã? Violoncelo. O que que é isso, Val? O que que explodiu lá? Sei. Parece que deram um tiro lá Tereza fora. Isabel disse que o homem chegou voando. É, de repente ele era um anjo, sim, foi voando. Esquenta a cabeça, não. Ele chegou lá. Ele chegou lá. Não, esquenta a cabeça, pô. Né, Val? Você conhece bem eu quando penso em alguma coisa, né? Ah, tem quem tire da cabeça. Se eu tiver de ir num, se eu ver que tivesse que vir num lugar desse aqui, ó, mas não tinha o que me segurasse, eu ia vir mesmo. Não adianta. Então, gente, é assim. Teve uma vez que. Agora vamos começar, vamos voltar para a história, né? Então. Ele vinha tocar o violino aqui, ele vinha fazer as suas orações. E como eu falei lá na outra live passada, esse lugar era um lugar que ele deixou tão lindo
E aí essa natureza aqui foi adquirindo assim aquela paz, aquela energia benéfica, né, que foi acumulando, né, das pessoas, né? É a mesma coisa a gente entrar num lugar assim de muita oração, pode ser um templo, uma igreja, qualquer lugar. Ali tem uma paz, porque todos vão rezar, vão fazer suas orações ali. Então ali vai implantando ali uma energia, né? Então aqui era tão intenso, né? E ainda somado com a própria energia da natureza, então ficou como se fosse sagrado mesmo esse lugar aqui. Então, e ele vinha fazer, tocar essa música aqui. Ele vinha o violoncelo aqui fazer essas como é que fala? Relaxar, né? E aí, um dia, ele chegou aqui, aconteceu uma coisa assim magnífica com ele. Né? Para quem, como eu falei, para quem assim acredita em milagres, essas coisas, é um milagre, né? E para quem não acredita, aí vai depender de cada um. Eu particularmente acredito que seria que fosse assim, uma coisa divina mesmo. Assim, uma energia foi tão benéfica que ela entrou em sintonia com as forças celestiais lá, né? E aí acabou acontecendo um fenômeno aqui. Esse detalhe aqui do violoncelo aqui, depois eu vou fazer. Opa, errei. Gente, desde quando eu tomei a vacina, tá essa agonia na minha garganta todo o tempo. Até minha voz mudou um pouco. É, né? Mas será que é por causa da vacina? Acho que é, né? Diz que a vacina dá mesmo isso. Em mim não deu nada, mas na Val, pelo jeito. Aqui, ó, tem detalhes aqui que depois eu vou arrumar. Só que depois eu vou mostrar para vocês, prontinho, né? Vocês cobram de mim que eu vou mostrar. Ah, é, Bete Santos. Aqui, ó. Que legal. Val, tem um vizinho que fica em frente de minha cozinha, que canta a maior parte do dia. Ele é amarelo com preto, parece que belgo alguma coisa, mas canta demais. É um passarinho? Mas é Domingues, lindo, sou fã desse casal. Luzia Fonseca, essa live hoje tá bem movimentada. Anselmo, estas histórias são verídicas Não, ou Céu. imaginária do Zé? São imaginários. Então, gente, olha para vocês verem. A hora que vocês for armar o dedo para tacar no like lá, vocês lembram que o Zé, para fazer essa live, ele teve que criar várias músicas, que durou semanas. Ele teve que criar uma história, ainda teve que criar uma pintura, fora um monte de coisa. Então Verdade. aí, se vocês achar que depois de tudo isso eu mereço um like, vocês não, viu? Acho que merece, né, Val? Merece Merece, like, né? merece super chat. Mereço. Aí. Gerson Silva, Gruta Sonora do Eco Natural. Edinalva Vieira, Zé, por favor, nem disfarce. É você mesmo? Não, não é eu. Por que que a turma tá achando que é eu, Val? Tá Linda completamente tela, diferente. Zé. Você é um gênio. Esse lugar nos traz lembranças de algo que ficou na memória. Luzia Fonseca, Anselmo, um pouco que conhecemos o Zé, acho que é imaginário. O Zé é muito criativo. Tereza Isabel, é o Zé. Eu vou fazer barba nesse homem aqui só pra ficar diferente. Ai, gente, Marilza, Val, fiquei assim também com a vacina, a garganta raspava, o meu estômago enjoado. Eu também, nem comer direito estou conseguindo. Alda Lemos, eu já tomei as duas doses da vacina, não tive nada, graças a Deus, né? Porque. Em mim também não deu nada. Mas eu lembrei da minha amiga lá, Val. Diz que ela tomou, né? Todo mundo, ai, não deu nada, não sei. Diz que ela não te dou. Ela disse que tudo orgulhosona, porque ela é fortuna, não tinha dado nada, mas que hora que chegou de noite.
Disse que deu tudo quanto é coisa que tinha direito nela, mas daí como ela tinha arrotado esse bolo lá, que ela era fodona, que não tinha, que ela não tinha esse negócio de frescura, não sei o quê. Aí ficou bem quietinho, isso que aguentou firme. Ei, meu Deus, não, tô risada, gente. Olha, gente. Teve um dia que esse homem chegou, esse rapaz, né? Isso que ele era novo ainda. Ele chegou aqui nessa caverna aqui, com o violãozinho dele, com o violoncelo dele. Vou esperar esse caminhão passar aí, que talvez vai atrapalhar. Eu vou fazer mais um pouco aqui. Então, um dia ele chegou aqui com o violoncelo dele, que tudo empolgado, vou tocar, né? Hoje eu vou lá tocar mais um pouco. Nossa, hoje tem tá tudo quanto é coisa. Até disco voador já passou aqui de hoje. Parece que os caminhões lá da BR estão passando aqui na frente da casa. Não, depois os caminhões estão fazendo um barulhão terrível, não sei. Você sabe, aquelas tentaçãozinhas que eu sempre falo, né? Hoje o Zé vai fazer uma live muito bonita. Hoje nós temos que estragar. Jair Dalimole, parabéns, Zé. Tá muito lindo. Olha, ó. Passa trator, trem, navio, ônibus, disco voador, tanque de guerra. Passa tudo hoje aqui. Explodiram uma bomba ali. Não, e depois o troço não passa. Parou ali e tá acelerando. Zé, eu gosto demais desse pincel aí que você tá usando. Hã? Esse pincel aí do cabo de madeira. É? Ele é bom. Obrigada, Shirley. Eu tenho. Depois eu vou ter. Vai ter mais uma tela nessa história aqui ainda. Depois eu vou fazer uma outra história que já tá bolada. O troço não sai dali, mano. O caminhão não sai dali. Umas coisas, né? É. Onde que tá isso? No quintal aí? Não, ali na frente. Tava lá, Zé. Danci Tavares, a Val tá com a corda toda hoje. Porque Alda Lemos, não tenha medo. Quando você sair pra tomar a vacina, pedir a Deus pra ir na sua frente. Confie nele, tudo dará certo, Marisa. Peraí, gente, já que ele vai. Eu vou falar de o que aconteceu quando ele chegou na gruta. Eu vou terminar essa live aqui com uma surpresa pra vocês. Edinalva Vieira, Zé, hoje à noite é de kkkkk. Não se espante, Deus é contigo. Como é que é? Tereza Isabel já quer saber da história de amor. É na outra vai live. Vai ser nessa live? Não. Nessa live não vai ter amor romance ainda não. Bom, eu vou ter que fazer uma estradinha ali pro povo entender que teve jeito de mim. Você botou barba no homem, Zé? Não. Mas não parece comigo, não. Não sei de onde vocês estão com a cabeça. Se eu tivesse querendo fazer eu, claro, eu falava, né? Era eu isso aí. Mas não é não, gente. Não é. Não é o tio Zé. Não é não, não tá mais parecendo não. Pronto, gente, não parece mais com ele não. Parece mais mesmo não. É, gente. Então, ele chegou aqui nessa gruta um dia, tudo feliz da vida, assim, e falou assim, puxa, hoje eu quero tocar o dia inteiro. Já vendi minhas frutas, já realizei meu trabalho ontem.
Hoje eu quero ir lá naquela gruta, eu quero tocar o dia inteirinho. Quero fazer até calo no dedão, de tanto tocar. Aí ela chegou aqui, a hora que ele foi chegando, ele escutou uma música. Ele escutou uma música tocando aqui. Ele ficou, mas que coisa, que música é essa que está tocando, gente? Obrigado, Mardone. Ele escutou uma música com sons assim que ele não sabia o que que era. Uma música bem delicada. Tá tocando, viu, Paulo? E não era a música dele, que ele tinha criado, não era. Era uma música diferente. Ele foi chegando devagarzinho, assim, assustado ele não ficou, né? Porque ele já sabia que era alguma coisa muito sublime que tinha ali, né? Uma coisa... Eu, no meu pensamento, eu acho que eram anjos, né? Anjos celestiais, conforme a fé da pessoa, né? Que começaram a tocar, começou a sair música dessa caverna. Ele chegou, ele olhou para todos os lados, para todas as frestas. Aquela música soava nesse ambiente todo aqui, mas ele não sabia aonde que estava a origem. Uma música assim, com um som que não era violino, não era... Inclusive, quando tocou essa música, os passarinhos começaram a fazer mais barulho, mais movimento, mais eufórico ainda, né? E ele ficou por um tempo, ele falou, poxa, que coisa mais linda, gente. Ele ficou muito emocionado. Tá lindo esse quadro, Zé. Tá, né? Aquela música tinha uma sutileza tão grande. Ela conseguiu atingir as profundezas da alma desse violinista. E ele ficou assim, com o violoncelo dele ali, pasmado. Ele falou assim, puxa, mas se eu vim pra tocar e de repente eu escuto essa coisa mais linda do mundo. Aí o que aconteceu? Ele foi na casa dele. Tudo empolgado com aquilo, ele nem tocou violoncelo. Ele ficou ouvindo a música. Ele nem tocou violoncelo, assim, sabe? Ele ficou ouvindo aquela música maravilhosa. E aí ele... Ele falou assim, eu vou chamar o povo para ver isso. Isso aqui é uma coisa, é uma manifestação divina que está aqui. Eu quero que mais gente veja isso. Aí ele foi para... Agora eu vou contar bastante a história. Aí ele foi para a cidade, tudo empolgado, né? Nas vizinhanças ali, onde ele falou novidade, falou, olha, naquela gruta lá, eu ouvi uma música muito linda. Eu quero que vocês vejam também. Aí foi aquela multidão de gente lá. Todo mundo foi lá. E chegaram lá aquele bando de gente e tal, aquele fervo, né? Todo mundo querendo ouvir a música também que ele descreveu, né? Mas o que aconteceu, gente? Chegou lá, somente 3 pessoas ouviram a música. Somente 3 pessoas, só ele e mais 2 moças que eram irmãs gêmeas, né? Essas 2 pessoas conseguiram ouvir também. E aí a turma ficava, pô, mas é que caramba, esse cara tá com um sacanagem com nós, esse cara aí não... tá mentindo pra nós.
Não pode, né? Enganou nós. Foi todo mundo bravo, embora, né? Mas ele ficou lá com essas duas moças. E as moças ouviram, eles ficaram encantados também. Era somente aquelas pessoas de alta sensibilidade que tivessem em plena sintonia com a natureza, com essa energia benéfica que está aqui, que conseguia captar essa harmonia. E aí o que, que aconteceu? As pessoas começaram a chamar ele de... Inclusive o nome dele já era esquisito, o apelido dele já era esquisito, né? Esquisito, mentiroso, tal. E ele vinha aqui, e daí começou a vir também. Eu ia fazer mais duas moças aqui, mas daí vai demorar muito, né? Mas eu vou fazer. Ele e essas duas moças vinham aqui, porque as moças ouviam também o som. Mas aí o boato na região é que eles eram doidos, né? Esse era o boato. Mas eles não davam bola, eles vinham assim mesmo. E foi passando o tempo. Ó, gente, agora antes de continuar a história, eu vou explicar aqui. Essa fenda aqui, ó, pegou luz forte aqui, ó. Luz extrema aqui, ó. Aí eles ficaram impressionados, porque esse som que eles ouviam não era instrumentos tradicionais, assim. Não era instrumento comum, era sons, parecia mesmo coisa celestial. Tinha como se fosse uma voz, mas não era voz, parecia uma coisa angelical, né? Como vocês viram aí, era impressionante. E aí, gente, eles fizeram amizade, né? Ele... E essas duas moças, as irmãs gêmeas, eles eram as pessoas que eram apaixonadas. E essas irmãs gêmeas adoravam cantar, e elas cantavam lindamente. Quem assistiu a live lá do Segredo do Manicômio já vai sacar um pouco já da história, né? Um pouco do desfecho, a ligação entre uma história e a outra. Então, eles vinham cantar aqui, gente. Esse rapaz, né, tocava violoncelo. E essas moças cantavam. Aí, eles chegaram um dia, o violoncelo e as moças, e resolveram acompanhar essa música da gruta. Eles falaram, essa música é muito linda, vamos acompanhar, vamos fazer, vamos complementar ela. Ele começou a tocar o violino, começou a acompanhar esse som que tocava. Thank you.
Então é isso aí, gente. Eles vinham aqui, eles ouviam esse som, eles, era um som misterioso, era um som que provavelmente, como eu falei, né, para quem acredita assim em anjos, né, por causa da bondade, da pureza deles, da sintonia que eles tinham com a natureza, eles captavam esse som, essa música misteriosa, magnífica. E eles acompanhavam, eles cantavam junto. E agora nesse ambiente, com essa acústica que dava esse eco bonito aqui, então ficava lindo. Só que eles não chamavam mais ninguém para ouvir, não, porque a turma vinha lá e ficavam, não ouvia, né? Daí ficavam. Só que o que aconteceu, gente? Eles vinham aqui o tempo todo e as pessoas começaram, né? Esses três são certos, não, gente. Isso aqui e tal. E começou aquele negócio, né? Então, foi ficando, a fama deles foi ficando ruim, ruim, ruim. E ainda para piorar mais, tinha uma pessoa muito rica, né, que tinha uma fazenda ali na região, queria comprar aquelas terras desse rapaz, né? Ele não queria vender de jeito nenhum, porque aquilo ali era paraíso para ele, era tudo para ele aquilo ali, né? E aí começou as coisas tão bonitas, né? Começou a ficar ruim. A pessoa começou a pressionar para comprar, começou a caluniar ele, tentar enganar o rapaz, tal, querendo comprar aquilo ali, porque ele queria ampliar as terras dele e tal. E aí, gente, daqui para frente vai ter um final, a história vai ter um final que vai ficar na outra live. Vai ter aí uma coisa impressionante também, romance, vai ter um romance. Só que vocês já estão imaginando que essas irmãs gêmeas não é. Vai ter um romance que não vai envolver essas irmãs gêmeas, não. Eu sei que, resumindo aqui a história, né, eles, de tanto eles pegar essa fama lá de pessoas perigosa, tal, esse cara querendo comprar ali, fazia armação para defamar ele e tal. E eles armaram lá uma coisa para ele lá, que acabaram tomando as terras, enganaram o pai lá, tomando as terras dele, e pagou para as pessoas a forjar lá um documento, lá como se ele fosse uma pessoa, esses três fossem tudo doido. Eu sei que chegou um dia, gente. Vai acabar triste agora aqui, mas foque no final da história. Eu sei que aí, depois de tantas essas coisas acontecendo assim, né, as famas, um dia, né, alguém chegou lá, esse povo que... quando aconteceu isso aí, era um tempo aí que já tinha carro, não é, é antigo, faz tempo, mas era um tempo que tinha carro já, carro antigo, que se pede bode, né? Um dia chegou uma ambulância lá e levaram todos os três amarrados para o manicômio, para fazer para uma casa de recuperação lá, né? Acharam que eles eram, porque eles ficavam fazendo essas coisas diferentes, né? Coisa... Eu vou entrar em detalhes certinho, melhor, nesse trecho aí depois. Mas... eu vou parar essa live por aqui e vou deixar aí tocando a música da gruta, né, com acompanhamento dos três aí. Vou parar por aqui. Que quantos minutos faz que estamos de live, Val? Quase 2 horas. É? Uhum. Aqui tá pegando as... Eu tenho que explicar depois para as pessoas como é que foi. Pera lá, deixa eu melhorar o raio aqui agora, o reflexo. Eu sei que ele perdeu as terras dele, gente. Ele ficou sem as terras dele. Vítima de sabotagem, enganação. Fizeram assinar o documento
como se fosse uma cor, porque ele era muito inteligente, mas ele era assim, inocente, assim, não, ele não via maldade no ser humano. Ele era um coitado, gente. Assim, presa fácil mesmo para os trambiqueiros. Fizeram uma maldade muito grande. Mas vai acabar tudo bem, gente. Vai acabar lindo. Vocês vão ver. Vai ser uma surpresa final disso. Eu vou parar aqui. Os acabamentos finais mesmo aqui eu vou deixar para fazer depois, né, que... E aí eu já vou deixando você avisado que eu vou fazer a continuação, o final dessa história agora. Eu vou pintar uma outra coisa linda também. Eu vou fazer o final dessa história. Na próxima semana. Na próxima semana. Não vai ser agora. Quarta-feira. Eu tenho bastante serviço para terminar aqui, que eu estou por lá. A minha vontade é de fazer já amanhã. Mas não dá, gente. A gente tem que fazer as coisas conforme possível, né? Vilma Gonçalves, é, você está nos matando de curiosidade. Então, é isso aí, gente. Ó, agora a gente vai... Eu vou, vou terminar aqui a live, encerrar aqui, né? Essa música novamente. Porque eles vieram cantar várias vezes. Várias vezes eles vieram cantar essa música aí. Acompanhar, né? Fátima Maria disse que vai ser muito longa essa semana. Obrigado, Maneco. Celeste Paz, foi muito triste. Não podia pular essa parte, não. Hã? Celeste Paz, não. Isso foi muito triste. Não podia pular essa parte, não. Mas toda a história tem o seu lado triste, né, gente? Aliás, todos nós temos um pedacinho de história triste. Boa noite, Tereza. Obrigado, gente, por vocês terem vindo aqui curtir o nosso trabalho. Que Deus esteja com vocês o tempo todo. Você já botou a música? Tá, terminou a música. Boa noite, meus amores. Bom descanso. Obrigada. Aí, gente, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse trabalho e que tenham curtido, né? Que tenha valido a pena, né? Estar aqui comigo até agora. Aqui vai ter uns matinhos, mas agora aqui os detalhes que eu vou fazer aqui depois. Já tem o conteúdo primordial, já está pronto. E aí, gente, até então. A próxima live, que será sábado. Mas lembrando que sábado vai ser uma outra live, não vai ser a história. Essa história eu vou continuar ela semana que vem. Eu vou fazer agora na próxima live, vou fazer os quadros. O que estou precisando, encomenda aqui que está atrasado, que eu estou apurado que só. E no mais, né, Val? Só agradecimento, né?
É um grande abraço para todos. Um grande abraço para vocês e que tudo na vida de vocês seja só alegria e sucesso.